Boa tarde, estamos aqui diretamente do aeroporto de Guarulhos, né? Eu estou aqui com o senhor José Edivaldo, que vai viajar novamente para Israel. Sim. Senhor José Edivaldo, qual foi a experiência do senhor com o nosso atendimento da nossa agência? A experiência foi muito boa, marcante, e o atendimento foi prestativo, de muita atenção também e consideração. E também tirou todas as dúvidas que nós tínhamos, não é isso? E fez um acompanhamento com cada um de nós, esclareceu dúvidas. Está excelente o atendimento da agência. Muito obrigado. E qual é a expectativa para o senhor nessa viagem? A minha expectativa é de muitos milagres e maravilhas, e estou muito alegre, porque é a segunda vez que estou indo para Egito e Israel. E convido você, meu amigo, meu colega, que quer participar, quer conhecer. É marcante, o sobrenatural de Deus você vai sentir na sua vida, porque aconteceu comigo e eu espero que aconteça com você também. Venha conhecer a Terra Santa, viaje para Israel. É isso aí, faça igual o senhor José Edivaldo, acesse nosso site www.viajeparaisrael.com.br e embarque nessa grande jornada. Venha conosco. Viaje conosco. Viaje conosco.